Se tudo aquilo que você absorve, seja alimentos, produtos, informações de jornais, Instagram ou Facebook, definissem quem você é, o que você seria? Uma das condições da nossa existência é o consumo de coisas necessárias para a nossa sobrevivência. Mas com a evolução da tecnologia e do mercado, acabamos criando coisas além do nosso necessário, alterando a forma como nos organizamos e vivemos em sociedade. O consumo, além de suprir as nossas necessidades, começou também a suprir a necessidade de coisas, demandas existenciais, fazendo com que os produtos não só fossem agregados valores econômicos, mas também morais e éticos. Podemos assim dizer, então, que vivemos numa sociedade de consumo, onde consumimos para viver e vivemos para consumir. A nossa atividade de hoje é um curta com bate-papo chamado Happiness, do ilustrador Steve Kutz. Nossa atividade leva esse assunto de consumismo porque no dia 15 de março é comemorado o Dia do Consumidor. Então, talvez aí nessa última semana você acabou vendo pela internet muitas promoções, muitas coisas chamativas para fazer com que você comprasse as coisas que não são necessárias para você ou aquilo que você não estava precisando no momento. Aquele simples marketing instigante para te fazer comprar algo que você não necessitava. Sendo assim, o mercado de vendas deixa normalmente essa semana sempre para essas publicações, para essas publicidades convidativas, exatamente por ter esse dia, o Dia do Consumidor, usando como um gancho para que você gaste menos em algum produto que você até estava pensando em comprar, mas que não era naquele seu momento para comprar. Acaba não sendo um momento para você refletir sobre o que você consome, mas sim consumir ainda mais. Esse dia foi comemorado primeiro em 1983, e essa data foi escolhida por causa do famoso discurso do presidente dos Estados Unidos, o John Kennedy. Nesse discurso, o John Kennedy salientou que todo consumidor tem direito à segurança, à informação e à escolha de ser ouvido. E isso levou de debate para diversos países sobre esses estudos e essa matéria. E assim, foi considerado um marco na defesa dos direitos do consumidor. É por isso que hoje em dia existe essa data por conta desse discurso do presidente John Kennedy. No Brasil, o Código de Defesa de Consumidor foi instaurado em 11 de setembro de 1990, mas a lei entrou em vigor apenas em 11 de março de 1991, um ano depois. Levando isso em consideração, vamos falar sobre esse vídeo do ilustrador britânico Steve Kutz, que ele é muito conhecido. Vou deixar uma foto dele passando agora para vocês verem quem ele é. E ele faz uma crítica sagaz e irônica do nosso dia a dia como sociedade, como a gente vive atualmente. Nesse vídeo é possível ver uma colônia, o dia a dia de uma colônia de ratos, que na verdade é uma interpretação sarcástica do nosso cotidiano, do cotidiano do homem moderno, mostrando a rotina desenfreada, agitadíssima, de uma sociedade que não para por nada nesse mundo. Sempre correndo, sempre andando rápido, sempre querendo que o transporte seja mais rápido, sempre querendo que não tenha trânsito, sempre numa agitação.
E nessas cenas a gente tem uma linda ilustração do Steve Coots. E aí, no Happiness, que é o título do vídeo, mostra a constante insatisfação dessa sociedade que gira em torno do consumismo e a sede de bens materiais. Então, essas pessoas ficam nesse vídeo inteiro correndo atrás de suprir essa necessidade de estar consumindo sempre, ao tempo todo, para ficar bem consigo mesmo, sendo que não é com bens materiais que você vai suprir essa necessidade. Aí, por essa sociedade estar querendo o tempo todo consumir, tá na cabeça que só será feliz consumindo essas coisas, as propagandas se apropriam disso, dessa fragilidade dessas pessoas, bombardeando cada vez mais de informação para que essas pessoas consumam cada vez mais, entrando praticamente num vício. E é aí que entra a crítica do Steve Coots. Será que aquilo que você está consumindo realmente lhe faz bem, ou você só está consumindo por informações externas? Além de que, voltando àquele papo do vídeo dos ratos sempre estar acelerado, remete também a essa ideia de que a gente tem que ser produtivo o tempo todo. Tem que estar gerando alguma coisa o tempo todo. Você nunca pode estar parado. Você sempre tem que estar consumindo, ou criando, ou fazendo algo. Então, essa agitação toda também tem por trás essa crítica de o tempo todo a gente está se movimentando, não se permitir parar, respirar ou pensar em coisas que realmente fazem a diferença, realmente interessa no nosso dia a dia. A gente acaba só focando em ser produtivo o tempo todo e acaba se afastando do que realmente interessa em nossas vidas. Esse daqui foi um pouco da minha opinião assistindo esse vídeo do Steve Coots, e eu convidei o nosso educador de sala de leitura para também apresentar um pouco dos pontos, das visões que ele teve, sua opinião assistindo esse vídeo. Oi, Rafa, fala aí um pouco sobre sua opinião. Salve, salve, galera! Eu sou o Rafael, educador de leitura da Fábrica de Cultura do Itaim, e estou aqui a convite da Ana para poder falar um pouco desse curta, o Happiness, que é um curta do ilustrador inglês Steve Coots. É um jovem, né? Um jovem Steve Coots, e já tem muita bagagem aí, já tem muitos trabalhos que são relevantes dentro da cultura audiovisual. E para falar um pouco do Happiness, é legal a gente destacar que ele trabalha ali com uma sátira. Ele faz uma sátira da humanidade, né, moderna, também metafórica, né, comparando ali os seres humanos aos ratos. Então a gente vê ali no começo como se todos estivessem num bueiro buscando subir à superfície, né? Então tem essa busca constante de ascensão, né? E não importa se você vai deixar o outro para trás, se você vai ter que degladiar com outro para conseguir o que você quer, com outro igual, né? O importante é você conquistar, né? Você ter as coisas que você deseja. E ele passa essa crença, que é uma crença humana, né? Uma crença social, de que a felicidade, ela é conquistada a partir dos bens que você adquire, né? Que você conquista. Então, a todo momento, a gente consegue perceber essa alusão, inclusive as grandes marcas, né? Que ele põe outdoors iluminados, propagandas, e sempre a busca dos ratinhos ali, né? Que seriam seres humanos atrás dessas conquistas aí, dos bens materiais. E acho que a maior pegada mesmo do vídeo, happiness na tradução para o português é felicidade, né? Então, essa busca pela felicidade. Mas o que é a felicidade? O que nos traz
felicidade. É lógico que a gente quer ser elogiado, que a gente quer falar, nossa, que roupa bonita você usa, que perfume cheiroso, que carro bonito que você comprou, hein? É lógico que todos nós temos essa ânsia, nessa vontade também de ter essas coisas. Mas tem muitas pessoas que compram muito, consomem muito, olham para casa, tem um sofá bonito, tem a televisão gigante, tem os melhores perfumes, os guarda-roupas abastados de roupas, e mesmo assim a pessoa se sente infeliz, se sente triste ou incompleta. Então será que os bens materiais que trazem essa felicidade? Então o Steve Cutts, ele traz essa reflexão no vídeo, né? Ele mostra isso com muita maestria, é um vídeo ali de 4 minutinhos, mas que traz muita bagagem. Onde está essa felicidade, né? O que é essa felicidade? A gente vê o ratinho ali protagonista indo atrás dessas coisas, desses bens materiais, e mesmo assim se sentindo infeliz. Então ele vai lá, consegue, depois de muita luta, a televisão dele, e mesmo assim não está feliz, consegue o carro esportivo, e mesmo assim não se encontra ali, né, na felicidade que a gente tanto busca, nessa entidade felicidade. Então ele acaba recebendo ali um folheto dizendo que os medicamentos irão curar a tristeza dele. Então ele começa a se medicar, e mesmo assim ali ele se sente feliz no começo, mas depois que passa o efeito do remédio, ele se vê mais triste do que ele estava antes, né? Então essa busca desenfreada pelo consumismo, essa cultura capitalista que já dominou as mentes, né, das pessoas, isso leva a gente para um ciclo, um labirinto, como ele mostra ali os ratinhos num labirinto, sem saída, né? Então a gente tenta buscar essa felicidade, mas as coisas que a gente adquire nunca são o suficiente. Então é uma reflexão que ele deixa aí, onde está essa felicidade? Será que é nos bens materiais? Será que é nos laços, né, que a gente cria sociais, com a família, com a nossa interação social? O que de fato traz essa felicidade para o ser humano? Ele já deixa bem evidente ali que o capitalismo não é um caminho, né? Não é um caminho atrás da busca dessa felicidade. Então, vamos juntos pensar e refletir o que de fato nos faz feliz quanto seres humanos. Um grande abraço, gratidão aí. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Caso você tenha ficado curioso para assistir sobre o vídeo que eu citei aqui, sobre o vídeo que levou a essa atividade, o link vai estar aqui na descrição. É só você descer, clicar e ir lá assistir. Ele dura bem pouco, dura uns 3 a 4 minutos, algo assim. Reflita em cima de tudo aquilo que foi dito aqui e em cima de tudo aquilo que vai ser mostrado nesse vídeo, e talvez, se você achar necessário, se você achar que isso te tocou, mude a sua forma de consumir, de pensar e de viver. Não se esqueça de compartilhar com os amigos se você gostou desse vídeo, e se caso você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Siga a gente nas redes sociais, no Instagram, no Facebook também, só procurar aqui no canal que vai ter essas informações. E caso você tenha gostado desse conteúdo, aqui no canal tem uma playlist chamada Bibliotecas, com conteúdos parecidos a esse. Então é só você navegar por essa infinita possibilidade e se divertir. Mas lembrando, consuma com moderação. Eu te vejo no nosso próximo vídeo. Até breve!